E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Bom pessoal, olha o tamanho dessa colheitadeirona bruta que eu vim trazer para vocês aí. Olha aí. A Case X-Flowing 9250. Bom pessoal, tava dando uma olhada aí nos sites que eu faço consulta para trazer conteúdo para vocês. E olha essa bruta aí, ó. Pessoal sempre fala dessa máquina, né? Ela é uma das máquinas aí que tem uma grande capacidade de armazenamento. Eu achei ela no site e resolvi trazer ela em primeira mão aqui para vocês, tá? Ela tem um diferencial, viu pessoal? Tem essas luzes lá em cima, tá? E aqui, ó, na plataforma aqui de um lado e do outro, ela tem essas duas luzes grandes aqui e ajuda bastante na parte de iluminação, né? Porém, ela tem uma cara de não CBR, porém eu acho que essa colheitadeira foi editada, tá? Então bora deixar o likezão de vocês aí, quem tá chegando agora, peça aquela força aí. Sejam bem-vindos ao nosso canal, visitem as nossas playlists aqui. Se você quiser baixar mod para FS22, playlist New Mods FS22, escolhe o mod que você quer baixar, passa no vídeo, deixa aquele likezão para fortalecer a gente. E o link para download está nos comentários. Se você quiser baixar para FS19, não tem importância, mods novos FS19, o link também para download está nos comentários. Peço a força, pessoal, não custa nada deixar um like positivo. Tem muitas pessoas que passam pelo nosso canal e não deixam aquele likezão, tá? Pessoal, bora conhecer essa bruta aqui por dentro? Olha aí, ó. Ela tem um painelzão aí, bem top, né? Vamos ver. Ó, painelzão todo funcional. Olha o ronco, ó. Efeitinho da fumaça ali, todo funcional, né? Olha lá, ó. Essas luzes refletem bastante, turma, reflete muito, não sei se é porque é o filtro que eu tô usando, mas ela reflete bastante, viu? Ó, o manche tá funcionando, ó lá. Ó, tudo certinho, quando a gente liga, já aparece as informações do painel, tá? É uma máquina muito bem feita, viu? Gostei demais, porém ela parece ser ditada, bom? Pessoal, ela não possui barras de corte, tá? Então, quando vocês forem utilizar, tem que utilizar as do jogo, viu? Ela não tem barra de corte, ok? Bora lá dar uma olhada na questão das opções que ela vem. Ó, categoria de colheitadeiras, como vocês mesmos sabem, ó, colheitadeiras. Pra mim aqui ela vai aparecer no final, ó. Ela vai colher essas culturas aqui no mapa que a gente tá, beleza? Ela tem um diferencial, pessoal, de potências também, viu? Importante a gente ver, tá? É o modelo X-Flowing, né, 9250 normal, com 634 cavalos. X-Flowing 9250 turbo, né, com 954 cavalos. E depois volta para os 634. Marcas de pneu Teleborg, Michelin, Continental e Mitas, tá? E volta para, ó, aliás, ainda tem as BKT ainda, né, turma? Esqueci dela. E depois, Versterday e as Trelleborg. Sempre com as mesmas opções, tá, pessoal? Aqui, ó, modo de transporte, né? Quando ela for pro modo de transporte, ela vai ficar assim, carregar na prancha. Ó, mudou aqui, ela vai enlarguecer pneu, vai ficar com esteira também, ó. Da mesma forma, ó. Também mudando, duplas... Ó, mod de transporte, pneus largos, pneus bem largão mesmo, né? Que é um dos padrões que eu gosto dessas máquinas. Depois ela vem pra esteira, né? Aí, ó. E vem para as rodas duplas finas, ó. Elas enlarguecem. Enfim, todas as opções neste padrão, tá? Aí fica no critério de vocês. Capacidade, ela vem padrão com 14.400. Ela vai mudar para 20.400. E depois 31.400, tá? Então é uma colheitadeira que tem uma capacidade muito grande, viu, turma? Uma máquina muito boa. Multicolor aí, todo funcional, tá? Só para vocês terem uma ideia. Vem com o multicolor todo funcional, ó. Bem funcionalzão, para quem gosta. Tá aí uma máquina boa. Cor de rodas também, tá? Só para vocês verem, o multicolor também tá todo funcional. 100%, tá, turma? Bora deixar aquele likezão. Link para download dessa bruta, turma, vai estar aí nos comentários fixado para vocês. Então não deixe aí de deixar aquele likezão aí para fortalecer a gente, tá? Olha aí, ó. Colheitadeirona da Case aí, bruto. O pessoal que gosta sempre pede.
a gente encontra e traz para vocês, tá? Pessoal, bora dar aquela força na nossa rifa por sorteio da FS22 aqui no nosso canal, hein? Tá aberta. E sem falar nos outros mods que estão abertos a meta. Tem a meta do tanque Faquinho para bater, que ainda não bateu. A meta da colheitadeira de cano do nosso amigo parceiro Tenores Game. Uma colheitadeira de cano sensacional. A CH. Que vai sair para vocês. E também a meta do Actron, do Mercedes-Benz Actron. Então não perde tempo não, turma. Passa nos vídeos, deixa aquele likezão. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. E até a próxima. Fui!